Tem governador Valadares, uma ação da polícia na região do bairro São Tarcísio resultou na prisão de uma pessoa e apreensão de materiais ilícitos. A operação contou com a atuação do helicóptero Pegasus, tá bom? Fez aquele recobrimento de área pelo ar, até porque existem locais, né, rotas de fuga, e a gente sabe muito bem que a polícia às vezes chega e a pessoa piu, dá no pé, some, né? Aí o helicóptero é fundamental para poder fazer qualquer tipo de acompanhamento. E os resultados da operação, quem vai contar para a gente é o Ronerson Pinheiro, que tem todos os detalhes. Ronerson. Ô Roberto, essa operação, né, uma equipe do Tático Móvel, do 6º Batalhão da Polícia Militar, contou com apoio também de militares da Polícia Militar de Meio Ambiente e o Pegasus. Eles apreenderam drogas no bairro São Tarcísio, em Governador Valadares, na tarde desta quarta-feira. Para a gente entender melhor os detalhes dessa prisão, dessa apreensão de drogas, nós vamos ouvir o que o tenente da Polícia Militar, André Alves, disse. Vamos acompanhar. Como é de costume, os indivíduos, eles fogem pelo rio e sempre há necessidade de barco, de aeronave. Nós pedimos aí o apoio, a Brave nos apoiou aí com o Pegasus, né? Também tivemos o apoio da equipe da Polícia do Meio Ambiente, né? Com a equipe GEPAM com o barco, né? E a gente cercou o local. O indivíduo, ele foi visto comercializando drogas, foi visto aí em dado momento mexendo no determinado local. As guarnições então se aproximaram, e na aproximação das viaturas ele entrou para sua residência. Nós fomos até o local onde ele estava mexendo, conseguimos localizar lá certa quantidade de drogas, então fomos até a residência desse indivíduo e fizemos a prisão dele. Né? O indivíduo, no momento da abordagem na casa dele, ele chegou a dispensar uma sacola para o lado de fora. A sacola tinha uma certa quantidade em dinheiro, está sendo apreendido também. Então vamos juntar todas as informações aqui e entregar para o delegado de polícia. Já é conhecido, ele tem algumas passagens, nós fizemos aqui algumas abordagens com ele fugindo para o rio, né? Ele sempre, às vezes ele foge de um barco, e em alguns momentos ele conseguiu êxito. Hoje o êxito foi nosso, está sendo apresentado aqui para a Polícia Judiciária. Nós agradecemos a participação do tenente da Polícia Militar, André Alves. Ô Roberto, os materiais apreendidos foram os seguintes: 7 porções de substância semelhante à maconha, um telefone celular de procedência duvidosa, além de R$ 136 em dinheiro, também de procedência duvidosa. O homem foi encaminhado à delegacia de polícia. Roberto, eu volto contigo. Obrigado aí pelas suas informações, Ronerson, tá bom? Daqui a pouquinho você volta mesmo, trazendo mais detalhes pra gente, contando os casos da página policial na nossa região.